Pois é, depois de Avaré, que foi a campeã da região de Itapetininga, já saiu mais uma equipe campeã da regional da Copa Record de Futsal Masculino. Jogando em casa, a Torre de Pedra levantou a taça na noite desta terça-feira pela região de Sorocaba. Quem traz pra gente é a reportagem de Kleber Novelli e também do Tico. Foi um grande jogo, digno de uma final. Torre de Pedra e Tatuí disputaram lance a lance a posse de bola. Toques rápidos em busca do gol, mas o primeiro tempo foi de poucas chances, com a vantagem mínima no placar para os donos da casa. 1 a 0, gol marcado por Rogério Polegar. A etapa final foi bem diferente e a torcida que compareceu ao ginásio João Coração vibrou com o desempenho dos anfitriões. As duas equipes voltaram para o segundo tempo e deixaram a final da Copa Record ainda mais emocionante. As redes balançaram 6 vezes e Torre de Pedra ficou com o título da região de Sorocaba. Antes de comemorar a vitória, os torcedores viram Lucas marcar o gol de empate para Tatuí. Mas a apreensão durou pouco. Rodolfo fez esse golaço e colocou Torre de Pedra em vantagem. Em seguida, Zóio bateu cruzado e fez o terceiro. O pivô Luizão recebeu livre e só teve o trabalho de empurrar para as redes. Zóio, novamente de longe, fechou a goleada. Nem o gol contra de Carlos atrapalhou a festa. Final, Torre de Pedra 5, Tatuí 2. Infelizmente, o futsal é assim. Não faz... Sofremos contra-ataque, tivemos que se expor ali porque estava precisando do resultado, aí os caras no contra-ataque conseguiram sair com a vitória. Parabéns para eles. O jogo foi difícil, mas no segundo tempo a gente conseguiu encaixar nosso jogo e conseguimos um resultado positivo. Torre de Pedra levantou a taça de forma invicta e com 100% de aproveitamento na Copa Record. 5 jogos e 5 vitórias. Já temos Avaré, campeã da região de Itapetininga, Capão Bonito foi vice, hoje Torre de Pedra e Tatuí. Semana que vem, lá em Botucatu, a gente decide, né, na quinta-feira, quem vai para a final. E na semana seguinte, a 24, já expliquei, é a grande final, né? Aí começa tudo de novo, zera e vamos para a final da Supercopa. Agora é um outro campeonato, né? Todos os times iguais, então a gente tem que estar focado para conseguir o objetivo para a Torre de Pedra.